Oi, gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje não é para falar de maquiagem, de produto, nada disso. É para falar que no mês de abril, o Mulher Mais de 40 vai comemorar seu primeiro ano de existência. Que delícia, né? Quero agradecer a vocês por participar do Mulher Mais de 40, por curtir. Tá fazendo os comentários. Meu, muito obrigada a vocês estarem sempre junto comigo. E nesse mês de comemoração, quem faz aniversário é a Mulher Mais de 40, mas quem ganha o presente vai ser um de vocês. No dia 30 de abril, eu vou escolher aleatoriamente uma leitora e essa leitora vai ganhar um mimo do Mulher Mais de 40, tá? Até porque sorteio é proibido. Então eu quero presentear as minhas leitoras e para isso a gente tem assim algumas regrinhas que eu vou explicar para vocês quais são. Assistir o vídeo. É esse vídeo que você está assistindo agora. Pronto. Então a primeira regrinha é essa. Aí aproveita e ó, vem aqui embaixo e dá um curtir no meu vídeo. Tudo certo? Então vamos para a segunda regrinha. A segunda regrinha, você tem que estar inscrita no canal do Mulher Mais de 40. Você não sabe como é que faz? Não tem problema. Continua assistindo que eu vou te explicar direitinho como é que você faz. Bom, então vamos lá. Vou mostrar para vocês como é que vocês fazem para se inscrever. Existem duas formas. Se você estiver vendo pelo blog, você vai ver que eu deixei um link lá onde está escrito clicar aqui. Então você, quando clicar ali, você vai vir direto para o canal Silvia Gonçalves, Mulher Mais de 40. Então vai ter um botão aqui, que é esse botão vermelho, está escrito inscrever-se. Aí o que que você vai fazer? Você vai clicar nesse botão para você se inscrever no canal, ok? É só clicar e se inscrever. A outra forma que você vai também fazer é, se você está assistindo o vídeo nesse momento e você vai se inscrever, eu vou entrar no meu último vídeo aqui e vou te mostrar que aqui embaixo do vídeo, tem um botão também escrito inscrever-se. Tá vendo esse botão? Então, esse botão é onde você vai clicar para se inscrever. Tá? Então é exatamente isso. Eu vou precisar que você esteja inscrita no canal do Silvia Gonçalves. Você pode se inscrever por esse vídeo agora que você está assistindo, enquanto você eu tô falando aqui e eu tô te explicando. Já vai no botão vermelho, ó, e se inscreve e vai vir estar escrito, ó, inscrito. Pronto, tá ali, ó. Vou mostrar para vocês mais de pertinho, ó. Inscrito. Viu? Como é que tá? Então você precisa clicar exatamente aqui. E a partir daí, você já vai estar inscrita no canal Mulher Mais de 40. Ok? Terceira regrinha. Tcharam! A terceira regrinha você vai fazer o seguinte: você vai comentar aqui embaixo desse vídeo, você vai colocar um comentário dando uma sugestão de um vídeo com o tema beleza para eu fazer a gravação dele. Um vídeo novo que eu ainda não tenha gravado, tá? Então coloca no comentário e me dá uma sugestão bem legal com o tema beleza para eu gravar. Última regrinha. Você não pode esquecer de colocar nesse mesmo comentário um dos seus contatos. Ou você vai colocar o e-mail, ou você vai colocar o seu Face, ou você vai colocar o seu Instagram. Ou vai colocar os três, tanto faz. Eu preciso é de um contato. Porque a pessoa que eu vou escolher, eu depois tenho que passar um e-mail ou fazer contato pelo Face ou pelo Instagram,
avisando que foi a pessoa que eu escolhi para ganhar o presente do Mulher Mais de 40. Tá? Então não esquece, é super importante. Então são, ó, quatro regrinhas bem tranquilas. Tem muitas outras informações mais detalhadas, informações até importantes, mas senão o vídeo vai ficar muito longo. Então eu vou deixar o link aqui em cima do blog e aí vocês vão lá, vão ler tudo direitinho. É importante que vocês saibam como é que eu vou estar fazendo, tá? Com relação a contato, retorno de resposta, algumas informações importantes. Vai estar tudo lá no blog. Então confirma lá, vai lá, ó, o link tá aqui em cima. Confirma lá direitinho e dá uma olhada nas informações importantes. E afinal de contas, qual vai ser o presente? Então eu vou mostrar para vocês quais são os produtos que eu vou mandar, qual vai ser o kitzinho presente que eu vou mandar para vocês. O mimo que eu quero mandar nessa data tão especial para Mulher Mais de 40. Tá? Então a primeira coisa, primeiro item é esse creme corporal de amêndoa com coco. Uma delícia. O segundo item é um batom mate da Maybelline, número 302. É tipo um pêssegozinho, assim, muito fofo. Lindo. O próximo item é um creme clareador facial da Renew Clinical. Ok? Tem também um perfume da Shakira, tá? É um perfume floral. Uma delícia. E por último, a gente tem um esfoliante corporal, que é um creme de coco da The Beauty Box. Então, esses serão os produtos que vão compor o kit presente mimo do Mulher Mais de 40. Então é isso, gente. Era isso que eu queria dizer pra vocês. Tô muito feliz em poder dividir esse momento tão especial do Mulher Mais de 40 e dizer pra vocês que ele só existe pra vocês. Tá bom? Olha, um beijo grande e participe! Beijo, tchau, tchau!